Bem pessoal, muito bem, sejam todos muito bem-vindos a mais um Visão Semanal, semana importantíssima para a gente acompanhar esse mercado, hein? Tivemos aí movimentos interessantes na semana passada, vamos aqui discutir movimento de via varejo, vamos discutir movimento do varejo em si, né? Pô, Lucas, veio aí venda de varejo acima do esperado, chinelada para baixo no setor aí de consumo na sexta-feira, né? Vou descartar Via Varejo, porque a gente sabe por que, que ela caiu. Se você não sabe, eu vou contar para vocês. Mas tem aí, né? Guarap 6%, CIA 6%, uh, Americanas 4%, diversas outras companhias. Eu marquei algumas aqui, né? Ambev, Arezo, Cogna, Carrefour, Centauro, Grupo Soma. Enfim, turma, tem muita coisa para a gente falar aqui no Visão Semanal de hoje. Fique conosco e vai deixando o seu like. Vai pegando o papel e caneta, que tem bastante coisa para a gente anotar, tá bom? Vamos falar primeiro aqui, começar com ibovespa, Nasdaq, commodities. A gente vem lá fora, traz para o Brasil. Agenda econômica tem a metas e a gente começa. Setor financeiro, minério, infraestrutura, celulose, manufatura, consumo, petróleo, elétricas. Olha o tanto de coisa que tem para gente falar. Papéis com oportunidade na compra e cuidado na queda, tá? Agenda econômica tem a metas. Meu Deus do céu, tem uma porrada de assunto para discutir com vocês essa semana. Então, não perca tempo. Tem link na descrição para você garantir a nossa agenda de forma gratuita. E mais, tá, turma? Se você quer ter assessoria personalizada, também para de perder tempo. Tá aqui o QR Code, link na descrição também para você clicar, colocar os seus dados, que a nossa equipe vai entrar em contato com você para a gente marcar uma reunião para falar aí dos seus investimentos. Combinado? Bora! Vamos, vamos, vamos. Tem muita coisa, hein? Muita, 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 muita coisa. Vamos lá. Ibovespa. A gente começa aqui falando do Ibovespa, né? Patinou, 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 fechou pelo menos ali nessa faixa dos 118 mil pontos. Quando a gente olha o Ibovespa, né, pessoal? Nós estamos aí praticamente dentro desse modelo aqui, dentro desse formato lateralizado. Ah, Lucão, mas olha, né, na quinta-feira andou bem, Graças a Vale. E se não fosse a Vale nessa bolsa, hein? Olha que movimento de Bovespa. Rompeu aquela região dos últimos topinhos, né, turma? Rompeu essa região dos últimos topinhos. Beleza, andamos bem. Mas eu considero aqui essa faixa do 118 tendo um ponto de cautela. Atenção nessa região de preço. O que eu gostaria de ver, tá? Aquele zigue-zague ascendente aqui do IBOB, tá? Vai para fazer o rompimento. Marca aí um fundo agora em cima das médias para embora rumo ao topo nos 123 mil pontos. Melhor dos cenários, turma, Ibov rumo aos 123 mil pontos. No pior do cenário seria o Ibov retornar profundinho fundinho em 114, tá? Então, um pouco de cuidado aqui, tá? Pouco de cuidado com o movimento do Ibovespa para essa semana, claro, a gente tem aqui, a gente tem aqui a movimentação, né, da própria, é, é, proteção da própria média móvel de 8, a média móvel de 20, tá, para a gente acompanhar ao longo da semana, vamos ver como Ibovespa vai se comportar, a gente deve ficar de olho aqui nessa região, beleza, fizemos aqui, dormimos aí nos 118 mil pontos, e voltar para baixo das médias, o objetivo do Ibovespa é vir buscar essa região de fundo nos 114 mil pontos, o um mercado mais trocado, mais amarrado, para o Ibovespa seguir nessa faixa de preço, tá? O que, que o seu estudo mostra? E aí, o que, que você fala? Ibovespa essa semana para cima ou para baixo? Lembrando, hein? O que, que tem essa semana, Lucão? O que, que tem essa semana, turma? Super quarta e. Super quinta. Daqui a pouquinho eu conto para vocês um pouco mais sobre tudo isso. Vamos olhar lá fora rapidamente, pessoal? Deixa eu pôr na tela. Tá aqui tá aqui na tela para vocês. Como que fechamos aí na sexta-feira? Olha o petróleo. Sino de novo para gente, né? Se você acompanha o TEMATAS, se você vem acompanhando nossos estudos, o que, que a gente vem falando para o petróleo? Petróleo para cima, né, turma? Petróleo para cima, engatou a quinta e foi embora, né? Está andando. 94 dólares o preço do barril, caminho aberto, respeitando conceitos aí né? da análise técnica e também utilizando a ferramenta projeção de Fibonacci, próximo caminho 98 dólares ou até os 100 dólares, que é aquela faixa de preço onde nós temos marcado ali como uma região de preço importante, né? Com guerra da Rússia-Ucrânia, né? o mercado porrou lá 140, 150 mil. Dólares depois voltou para testar como fundo e criou-se essa região de resistência 99, 100 dólares. Aqui tá, vamos ficar de olho no barril de petróleo para essa semana, Lucas. Mas nós andamos bem, não tem espaço para corrigir? Sim, vamos acompanhar. Por isso que eu falei, vamos acompanhar essa semana. Minério de ferro correção aí na na andou bem na sexta, né? E na segunda-feira, já trazendo essa quentinha do tem a metas, tá? Padaria até a metas, trazendo as quentes para. vocês. Minério de Ferro vai corrigindo na segunda-feira. Também deu uma bela de uma puxada. Também foi destaque aqui nas nossas lives. Quem acompanhou a live semana passada? Fino do fino, né, turma? Parabéns pra nós. Pô, eu fico feliz. Fico feliz demais quando a gente estuda o movimento, quando a gente fala por aqui. Atenção, Minério de Ferro, rompimento dessa faixa dos 115. Espaço aberto para buscar lá em cima 130, né? Tá andando. Vamos acompanhar o Minério de Ferro e. Papéis ligados ao setor, tá? Não esquece, campo dos comentários abertos. Sentiu falta de algum papel do que nós estudamos aqui? Comenta aí, pede aí que ao longo da semana a gente vai conversar, a gente vai bater um papo, a gente vai trazer os ativos aqui para vocês. Combinado? Maravilha? Além das commodities, legal falar de mercado americano também, né? Pesou, turma. Sexta-feira, mercado americano pesa, né? S&P cai 1,2, fecha abaixo das médias, Nasdaq fecha com 1,5. Também fechando a barra das médias com o Kendall, que chama a nossa atenção, né? Vamos acompanhar os próximos movimentos. Lembra quando eu falei que tem super quarta essa semana? Tá, Lucão, tô chegando agora no mercado. O que, que é uma super quarta? Firma, quando se considera uma super quarta, uma super quinta, é quando você tem duas economias importantes, tá? Dois países, economicamente falando, importantes decidindo juros na mesma data. Então quando a gente fala. Super quarta que dois países relevantes estão decidindo juros na quarta-feira. Super quinta, dois países relevantes estão decidindo juros na quinta-feira. Quais são esses países, Lucão? Quarta-feira, Brasil e Estados Unidos. Quinta-feira, Reino Unido, Suíça e Japão, tá? Agora, a surpresa pode vir, tá? Aqui o Brasil, vocês já sabem, né? O Brasil tá tudo muito, tudo muito é... É, deixa eu pôr aqui ó tudo dentro ali do consenso vamos dizer assim tá possivelmente vem aí um corte de meio por cento quando a gente olha opção de copom tá a gente olha aqui que o mercado está de olho deixa eu ver se apareceu aqui uh, opções de copom deixa eu ver aqui que o mercado cadê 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 que aumento queda 0,25%, 0,50%. Uh, Pro dia 20 de setembro, cadê? Aqui a maioria está falando, aumento de 0,50, manutenção, queda de meio, ó. A maioria vê corte de meio, tá? Aqui, aqui tem o pessoal colocando 0,75 também, né? Mas enfim, o consenso hoje é queda de 0,5, tá, pessoal? Queda de 0,5 para a nossa taxa básica de juros, tá? Então, vamos acompanhar. Vamos acompanhar nessa quarta-feira. Já mercado americano, o que, que nós temos para mercado americano? Nós temos aí mercado especulando que Fed deve manter juros no patamar que está. Porém, né? Porém, você vai acompanhar tudo aqui atualizado no The Metas. Vamos lembrar também que surpresas apareceram no mercado quando o Reino Unido e Suíça decidiram os juros lá atrás. Então na agenda econômica até amanhã eu vou trazer no detalhe as expectativas para Brasil, Estados Unidos, Reino Unido, Suíça e Japão. Então, além de né, uma porrada de mais indicadores aí. Tem indicadores de inflação essa semana, tá? Tem PMI, tem bastante coisa essa semana. Tem discurso na zona do euro. Então, assim, tem bastante coisa essa semana. Então, tem link na descrição. É um trabalho que eu faço para mim e eu disponibilizo para vocês. Inclusive, eu quero parabenizar aí. Dia 15, né? Eu não estava não ao vivo esses últimos dias, nós não fizemos lives, então no dia 15 aí, de setembro foi o, o dia do cliente, né? Então, nada melhor do que é, é, o cliente né, receber aquele material que é feito por nós e para nós, né? Então, tá aí o um material que é feito por mim e para mim, é uma coisa que eu faço para mim mesmo, para os meus estudos, meu acompanhamento semanal, eu deixo disponível para vocês, clientes do Temeres, né? E agradeço a todos os clientes do Thematic que estão conosco desde 2019, quando nós iniciamos os trabalhos aí nas redes, tá? Muito obrigado por toda, por toda a confiança de sempre, tá? Brigadão por estar conosco sempre. Tá, turma? Vamos lá. O que que a gente tem? Estados Unidos, então tem aí decisão de juros, tem dados econômicos, inflação na Europa. Vamos ficar de olho na inflação da Europa também, né, para ver o tom da próxima também reunião lá do Comitê de Política Monetária. Da zona do euro, tem também Reino Unido, vamos ver o que vem no Reino Unido, também tem decisão de juros do Reino Unido e Brasil, turma, tem IBCBR, tá? para quem não sabe, IBCBR traz prévia do PIB, indicador aí da nossa economia e também decisão de juros. Fechado? Será que vem corte de juros? Será que vem 0,75 de queda? 0,50? Será que não vem nada? Será que o mercado tá? E aí, o que vocês acham? Eu acho que vem 0,50 de queda, tá? Ó. Falei nos, nas últimos, nos últimos vídeos, mas eu acho ainda de extrema importância vocês assistirem o que foi o nosso comentário sobre as falas do Powell lá no Jackson Hole, tá? no simpósio Jackson Hole. Foi praticamente ali, o último discurso importante dele. Claro, essa semana tem discurso relevante, nós vamos trazer estudos aqui para vocês. Eu acho legal vocês assistirem esse vídeo aqui e também os vídeos que nós gravamos na Expert XP com o pessoal da Opportunity. Tem ali o Frederico e o Christian que conversaram aí sobre esse cenário de juros, Brasil, e juros dos Estados Unidos. O conteúdo ficou assim, ó, brilhante, sensacional, pessoal. Tá aí disponível aqui no tenha Metas para vocês, tá? Para fechar, tá aí o QR Code para quem tá o celular, para quem tá na TV, tem link na descrição. Tá aí o QR Code também para você garantir a agenda econômica TEMETAS Metas de forma gratuita, tá? Vamos lá e mais, né? Vamos falar da agenda, né? Agenda Econômica TEMETAS. Metas. É importante também mencionar: amanhã, tá? Segunda-feira, vence -se aí liquida, liquida, liquida subscrições da Marfrig, tá? Então, para quem entrou na subscrição da Marfrig como eu, lembre-se ali de olhar a sua conta para ver se tem cash lá na conta, tá? Se não tem, tem que depositar. Fechado? E também, claro, né? Fato relevante dessa semana foi Via Varejo, eu vou deixar para conversar com você de Via Varejo, mais na hora que a gente entrar no setor de consumo, tá bom? Bora, turma! Falamos de Bovespa, falamos de commodities, falamos de agenda econômica até metas e agora vamos entrar, vamos entrar para os papéis e setores. Começo com o setor financeiro e, para mim, segue aqui atenção para o setor financeiro, tá? Quando a gente trata bancões e B3, tá? Uma empresa de serviços financeiros, cuidado com o zigue-zague descendente do setor. B3, para baixo, se vier topo nas médias. BBDC, se vier topo nessa média aqui, eu tomaria um pouco de cuidado com o ativo, tá? zigzag descendente, médias móveis fazendo pressão no preço. E olha como tem uma região de fundo para ir buscar como objetivo. Vejam que na sexta-feira pesou para Santander, hein? Azedou o caldo aqui, ó. Santander já foi, ó. Santander já foi, tá? Itaú hum, tá lá, acima das médias. Tá, tá mais interessante. Para venda mesmo, B3 e BBDC, tá? Eu, eu ficaria mais atento aí a esses papéis. BBAS, tá mais ou menos igual o Itaú, né? Tá ali respirando acima das médias. Dá para a gente aproveitar ainda se vier algum candle comprador rumo ao topo. No caso, BBAS, topo em 50 reais tá bom? Aí, né? Quem tá conosco no It Trader, junto conosco, clientes da WIT, a gente segue aqui com a estratégia na BBSA. Se você quiser aproveitar esse estudo, receber esse material e também, tá, pessoal? Os próximos materiais, escaneie esse QR Code, link na descrição para conhecer mais o nosso produto e cada sai para nossa equipe entrar em contato com você para entender, tá? A sua dor da carteira de swing trade e também da sua dor na carteira de investimento. Como está aí os seus investimentos? Como está a sua carteira? Vamos conversar, vamos entender. Tem aí uma assessoria especializada que eu, né? Eu tenha metas junto com o It Invest, trouxemos aqui para vocês. Combinado? Claro, né? Muita gente pede, falou de BBSE, mas e caixa? Também, tá, pessoal? Os dois ativos estão para cima. No caso aqui da Caixa de Seguridade, eu optei por BBSE para passar ali para os, os membros, né? Para os clientes ali, tá? Dentro dos estudos que, que tínhamos ali na base da XP. É que né, a Caixa Seguridade está lá no topo, tá? Então eu acabei optando pela BBSC pelo risco retorno, tá? Enquanto a Caixa Seguridade está testando aí essa máxima, testando esse topo, tá bom? Vamos, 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 vamos. Setor de minério, gostei demais desse candle da CBAV. Olha esse movimento. Será? Será? que Isso aqui é característica de um pivô de alta, Lucão? Sim, tá, turma? Isso aqui é um pivô de alta, tá bom? Isso aqui é um pivôzinho. Porém, porém. O que me deixa um pouco, tá? Com o um pezinho atrás para montar uma operação já amanhã, para começar a semana com CBAV na carteira de swing trade, é essa região de bipolaridade. Agora a gente calcula aqui risco retorno, então, ou seja, eu entrar com alguém R$ 4,92 para trabalhar com um loss, né? Perdão. 31 centavos, tá? Eu olhei ali, ponto um, tá? Que é o preço, perdão. Diferença para ganhar aqui 32 centavos, para trabalhar com Loss 36 centavos. Praticamente um para um, depois dessa porrada aqui, ó. Eu prefiro acompanhar e esperar o ativo vir de fato para essa região de bipolaridade, testar, testar o rompimento, é onde eu quero pegar o movimento da CBAV. E atenção, né? Querendo ou não, nós temos ainda. Deixa eu distanciar aqui, ó. Querendo ou não, quando a gente traçar. Os últimos. ou meu pai. Querendo ou não, quando a gente traça o último topinho dela, olha lá, né, turma? Estamos fazendo rompimento. Vamos ver se esse rompimento ele se conclui, se vai dar continuidade essa semana. Um belo movimento aí é para a CBAV. Semin! Também marquei ela aqui para a gente, para a gente acompanhar. Um movimento muito parecido com CBV também, né? Zigue-zague ascendente e rompe aquela região. De bipolaridade, tá? Para mim, que caminho aberto também para buscar o topo anterior para a gente acompanhar ao longo dessa semana. Ferbaza fecha, fecha, fe, fe, fecha né? Ferbaza fecha bem. Ferbaza fecha bem na sexta-feira, tá? Que a gente tem que calcular o risco-retorno o também. E é um ativo que a gente coloca aí dentro do destaque para trazer para vocês. Mas eu confesso, né, turma? Olha o tanto de papéis do setor. Vai ter que tomar decisão. Tem que tomar decisão. Por isso que acho que é importante ter um manual, ter a estratégia, ter os pontos para tomar a decisão. tá Gerdau ainda não andou, mas nós estamos de olho também. E a Vale é a joia da coroa. Anda muito bem, está lá testando uma região de preço importantíssima nessa faixa dos 70 reais tá Setor de infraestrutura. Eu tinha gostado da CCRO. Marquei ela aqui para a gente acompanhar ao longo dessa semana. Pra tentar. Pra gente acompanhar mesmo, tá, pessoal? Não é um candle legal na sexta-feira, não fechou bonita, tá dentro de uma tendência de baixa, tá? Mas eu falei assim. Hum, eu saí, né? Eu, eu escanei o mercado, tá? Eu escanei papapá, então eu saí de CBV e entrei na CCRO. Eu falei assim, caramba, né? Será que. Será que nós estamos aqui diante também de um, de um zigue-zague ascendente igual ao CBV? né? Hum, pode ser, legal. Vou marcar para a gente acompanhar, mas hora que eu entrei na Ecor, as duas são atreladas, é claro que não é porque uma se movimentou dessa forma que a outra vai movimentar igual, tá? Não, não é isso, tá? Tem correlação, mesmo setor e tudo mais, mas turma, né? Olha como é que fechou feio para os compradores aí a e Vejo aqui continuidade do movimento de queda. Então, só para a gente acompanhar, eu coloquei setor de infraestrutura para a gente acompanhar ao longo da semana, tá? Celulose. E palmas para a gente de novo, né? <laughs> Campainha. Eu começo com Clabin. Clabin ainda não andou. Tá? Ainda não andou. A gente segue acompanhando. Acho que para. Pô, Lucão, eu tô atrasado no setor. Show de bola. Vamos acompanhar a Clabin para ver se vem rompimento essa semana. Quem pegou de Rani? Sensacional. Mais uma porrada. SUSB, mais uma porrada, parabéns, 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 irmão. Bora. Setor de celulose, então segue no radar? Ah, Lucas, mas eu quero entrar na SUSB, eu esperaria correção, né? Correção para continuidade do movimento. Rani, mesma coisa, enquanto a Clabin, acho que um rompimento ali, valeria sim a pena para a gente acompanhar, tá? Setor de manufatura, indústria, Leve 3, ela anda bem ali no começo da semana, né? Foi na terça-feira que ela anda bem e fica de lado quarta, quinta e sexta. Tá? Isso eu gosto esse tipo de movimento, a média móvel já encostou de novo. Continuidade do movimento, tá interessante, tá? Está interessante sim a gente acompanhar. O outro papel, tasa. Eu sei que tem muita gente com tasa na carteira. Quem tem tasa na carteira aí, né? Papel que anda bem, porradaça também para cima, vai destravando daquela tendência lateralizada. Tá, vou fazer o preenchimento aqui para a gente acompanhar ó. ó. Destrava dessa região de preços. O que, que eu observo? Tem um topinho lá em R$18,00 para buscar, depois lá em cima, em R$22,00, tá, turma. Então tá interessante aqui o papel. Opa, vamos acompanhar. Zigue-zague ascendente é o que me encanta, tá? Mas eu gostaria, confesso, andou bem até aqui, dar uma descansada para depois realizar o rompimento, nosso ponto de entrada. Tá nessa faixa aqui com gatilho comprador, com risco retorno ideal, com aquela estratégia que a gente costuma realizar, tá bom? Claro, né? Estamos atentos, inclusive, a passar para quem tá dentro aí e seguindo conosco, tá? Setor de consumo. Aqui tá o ponto, tá? Para quem não acompanhou, na sexta-feira saiu. Uh, na sexta-feira saiu vendas no varejo. Uau! Veio acima do esperado. Ah, as projeções eram 02, né? O ah, consenso 03, veio 07, uau, que porrada! Mas, turma, alguém tá mentindo, tá? Ou, melhor dizendo, né? Alguém tá desconfiado. E eu acho que esse alguém é mercado. Porque quando a gente pega alguns papéis, né? Porque eu falo, né? Ah, o varejo tá subindo, beleza, mas olha a tendência. Então vamos, vamos, vamos pegar a tendência da soma 3. Qual é a tendência da soma 3? Comenta aí. Qual é, para você, qual é a tendência da soma 3? Para que, que eu vou comprar a soma 3? É importante eu olhar, pô, venda de varejo subiu, deixa eu lá entender, deixa eu ver o que está acontecendo, o que, que vendeu bem, o que, que não vendeu, qual é o setor que tá está subsetor, né? Qual é o subsetor que está andando bem, qual é o subsetor que não está andando bem. Deixa eu ver. Gosto, né, de pegar as indicadoras e acompanhar. Por isso que eu destaco dentro da agenda econômica até a metas, tá? Mas olha os papéis. Soma para baixo. SBFG não fechou bem na sexta-feira. Começou a semana animada, no meio da semana ali. Na sexta-feira, turma, confesso que esbarrando assim na média móvel, ó, me preocupou. Esbarrando assim na média móvel de 8, na média móvel de 20, me preocupou, tá? Então, se eu tivesse no papel, tomaria um pouco de cuidado aí que se vier um candle assim, ó. Aí é para perder essa região de suporte, é para o papel renovar as mínimas. Tomar um pouco de cuidado com o ativo, né? Tomar um pouco de cuidado com o ativo. E continua, tá? Ambev, falamos de venda, né? Na semana passada, outro que está indo, né? Parabéns, ó. Análise técnica clássica, tá, turma? Análise técnica clássica, sem firula, sem modinha, sem... Sem, sem modinha, né? Arezo, zig descendente, utilizando médias móveis, apontando para baixo, ó. Olha o topinho que vai formando nas médias, tá? Cuidado, cuidado. Vou comprar esse ativo agora negativo. Ó, região de preço lá embaixo, tem espaço para o ativo cair 16%, tá? Vai aí se criando um clima tenso, né? Como diz é o Galvão que fala isso? Enfim, ó, vai se desenhando continuidade do movimento de baixo aqui para o papel. Né? E continuo dentro do setor de consumo, sei Ah, o varejo, tá bombando. 6% zigue-zague descendente. Ó. Pode ver aqui para cima, não validou. Não validou, então tchau. Acabou o estudo, apaga o estudo. Apaga o estudo. Para isso que serve o stop na análise técnica, tá? Outro dia eu estava conversando com uma, com, uma, com uma engenheira, né? Eu recebi alguns amigos em casa há tempos atrás e eu tenho escrito na minha porta, né? e ali eu recebi meu amigo Carnaúba mandar um abraço pro Carnaúba pro Gomes pro meu primo Gustavo enfim para a turma toda de Votoporanga. e aí a namorada do, do meu amigo Carnaúba a Bia ela olhou para minha porta eu, eu coloco frases na minha porta né para eu sempre tá estar mem memorizando onde eu quero tá, estar que, que eu quero estar tá, é, valores né são valores tá? e uma delas é falando da análise técnica né e ela falou assim: nossa, aquilo ali é muito parecido com programação. O né? que, que é aquilo ali? Eu falei: ah, aquilo ali é análise técnica. Análise técnica, se você vê um determinado movimento, você faz, você toma certa atitude. Se não validar, você toma outra atitude. Ela falou, nossa, é muito parecido com aí, né? Com aí, a área de, a área de TI, a área de né, desenvolvimento de programação e tudo mais. Então, análise técnica é isso, né, pessoal? Pô, olha lá! Sei lá, que rompimento bonito que o ativo fez, né? Por isso que trabalha-se com stop. Se der continuidade ao movimento, show de bola, eu vou comprar, porque fez o rompimento. Se o ativo romper, eu vou comprar com objetivo em nove reais. Mas, se não der continuidade ao movimento, se invalidar o meu ponto, eu vou trabalhar com stopzinho em cinco. E estopei no caso aqui, sim, 40. Um exemplo, tá? Não, eu não tinha comprado o papel quando ele fez o movimento. Eu estou trazendo para vocês uma reflexão da análise técnica. É isso que acontece, tá bom? E agora a gente tem o quê? O Ativo fazendo o zigue-zague descendo nas médias e fazendo um rompimento para baixo, tá? Para mim, isso aqui é um sinal de venda, tá? Quando a gente olha para trás, nós temos esse fundinho em quatro com para ir buscar, tá bom? Só que, né, pessoal? Atenção e cuidado, né? Olha o tanto que a gente tem aqui de alta para o papel que pode abrir espaço para queda e correção, tá? Então, um detalhe aqui para Cia, Cogna também, né? Olha o tendo que a Cogna fechou na sexta-feira, perde as mínimas e olha o tamanho dessa perna de alta que pode abrir espaço para correção, tá? Foi? Não, não acabou não, tá? Acabou não. Carrefour, olha isso. A gente tava de olho na tacareja, né? Com açaí, gemate... Carrefour, a gente segue atento com esses outros papéis. Não deixar o Kenda, não, foram, não são só um destaque para a gente trazer por visão. Vamos acompanhar nas lives ao longo da semana, tá? Mas olha esse movimento do Carrefour: as médias móveis fazendo exatamente o que precisa ser feito. Tendência, turma: tendência, tá? Cuidado com a tendência. Próximo objetivo para Carrefour: fundo 8,70. Tá bom? Acabou? Não. Guararapes. Tá? MRV, cuidado com MRV. Setor de, setor de imobiliário, tá? Direcional não fechou bem. Ó, zigue-zague descendente. Vamos dar uma olhada na Cirela. Ó, tá vendo? Médias novas começam a apontar, zigue-zague descendente. Atenção, doutor Só tem o JHSF ali que tá um pouco mais interessante aí. Dentro desse formato mais lateralizado com as médias próximas do preço, tá bom? Agora, vamos lá. Lucão, muita gente me perguntando isso. Via varejo. Ah, via varejo. Lucas, tem chance da via varejo voltar ao preço que era antes? Tá? Pessoal, eu estou montando um material que eu quero gravar essa semana para vocês. Então, o quanto antes? Eu quero fazer de tudo para gravar na segunda-feira. Que é pegar os relatórios e estudos lá de 2020, quando o varejo bombou com pandemia, né? Revisão para cima nos, nos, nos indicadores do varejo, né? chuta o preço alvo que colocaram para via varejo em 2020 e 21, 2021, chuta um preço alvo. Comenta aí, chuta um preço alvo. Comenta, comenta aí. Tô pegando esses relatórios. Claro, o meu objetivo não é fazer a caveira de quem falou desse preço alvo lá atrás. Não é isso, tá? Não é isso. Mas é juntos nós vamos analisar como era a empresa, vamos estudar juntos, né vamos observar a empresa, como era essa empresa lá em 2020 e 2021, como ela estava em 2020 e 2021 e o que fizeram com essa empresa hoje. Esse é o meu objetivo. Eu não quero fazer caveira de ninguém. Eu não vou, inclusive, esses relatórios, eu vou tampar nome de, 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 de casa de análise, de analista. De... O meu objetivo não é esse. deixa isso claro. tá o meu objetivo é vamos refletir o que fizeram com a empresa? Porque é algo muito parecido com Americanas, Lucão. Não, Americanas foi fraude, tá, turma? Por enquanto, a Via Varejo, na minha opinião, foi deterioração de patrimônio. Foi acabar com a companhia. Foi queimar 4 bilhões e meio de reais. E a empresa tá onde tá. Então, assim, pessoal preço pode voltar, muito cuidado com aumentar a exposição no papel, tá muito cuidado em comprar agora 76 centavos. Muito cuidado em ah, eu vou, vou comprar o um ativo que nossa, olha lá, Lucas, se voltar para média móvel de 8, 36%, beleza, mas um ativo que tá 76 centavos, amanhã pode ir para 50 centavos, então muito cuidado com isso. E ou melhor, né, turma, ou pior, no caso, né? vamos olhar Americanas. Olha o que, que a Americanas fez, né? Depois do que aconteceu em janeiro, o ativo morreu, turma. Acabou. Acabou, virou uma oi. Acabou, virou, morreu. Será que a Via Varejo está indo pelo mesmo caminho? Eu não sei, tá? Eu estou com as minhas dúvidas. Eu estou com as minhas dúvidas. O, meu, o meu, meu trabalho aqui é ser racional e refletir junto com vocês, tá? E pensar junto com vocês e passar seriedade e verdade aqui com vocês, o que eu penso, minha opinião a minha opinião é, não compra em Via Varejo agora. Tá? Vamos, vamos, esperar, vamos ver mais um pouco. Ah, mas ela pode voltar igual a App Vida voltou depois de um balanço ruim. Beleza, calma, vamos esperar então um sinal de compra nela por aqui. Vamos, vamos esperar algum, vamos esperar um pouco. E se a gente for tomar alguma decisão, pelo amor de Deus, não entra com mais do que 5% do teu capital. Tá? Porque a gente utiliza aquela estratégia que a gente sempre fala que é a estratégia de especulação. Especule, então, com via varejo. O que, que é o especular? Né? É você fazer aquela, praticamente, né, aquela jogada com uma pequena parte do seu capital que, se der bom, show de bola, vai dar muito bom e vou ganhar uma porcentagem interessantíssima sobre uma parte do meu capital. Só que é um risco elevadíssimo. Se eu perder esse dinheiro se esse papel ficar travado na minha carteira como tem aí muita gente com americanas hoje na carteira se travar se o ativo praticamente morrer como americanas é uma pequena parte do meu capital eu, eu costumo falar né a estratégia de especulação é muito parecida quando a gente faz aquele aquela jogar na mega-sena da virada no final do ano tá se der bom vai dar uma porrada de porcentagem em cima dos dois que a gente fez o joguinho acho que não, nem tá mais dois de tão velho que que eu tô de fazer joguinho deve estar tá uns cinco contos hoje quatro pontos enfim vai lá faz um joguinho quatro reais se der bom pá, acertei uma quina acertei uma acertei a mega acertei uma quadra vai dar um número fantástico em cima dos seus quatro reais legal só que se você não acertar nada você queimou 100% do seu capital. Você perdeu os R$4,00. Você entendeu? Então eu acho que eu usaria esse tipo de raciocínio com esse tipo de papel. Especule, coloque uma fração pequenininha do seu patrimônio. Aquele. Se faça essa pergunta: quanto do meu patrimônio eu. Desculpa a palavra, tá? Mas rasgaria. É praticamente isso. Eu estou disposto a perder a disposta a virar pó, sumir de fato, tá pessoal? Se você é talvez é tomador de risco, pô, eu gosto do, sabe? Eu gosto do agressivo, gosto do, mas mesmo assim, vai pequeno, vai pequenininho, porque eu tô achando que é mais um player que tá indo pro o caminho tá, do buraco como americanos, tá bom? Mesmo que, né? Tem o plano 2025, mas a empresa precisa entregar. Olha que a empresa entregar de fato, que a empresa entregar alguma coisa, nós vamos ver algum sinal no gráfico, e aí vai ser o momento da gente montar uma operação, vai ser o momento da gente montar alguma estratégia ali com um capital pequeno para pegar algum zigue-zague ascendente, e vai ser uma porrada aí na porcentagem. Vai tranquilo, sem pressa. Pô, Lucas, mas eu estou com o meu capital lá em cima, você acha interessante reduzir o preço médio? Não. Não acho legal reduzir o preço médio, irmão. Não acho legal reduzir o preço médio. Não aumenta o seu prejuízo. Preço médio, essa, essa ilusão, né? ah eu vou baixar o meu preço médio para mim. Você está aumentando o seu problema. No caso desses ativos, no caso específico, aí como Americanas, né? Uma empresa como Oi, uma empresa como Sled, uma empresa com problemas seríssimos, como aí no caso a, a, a Via Varejo está enfrentando hoje. Fechado, mas e Magalu, né? Me perguntaram hoje, né? Me perguntaram hoje no Instagram. Eu respondi o pessoal. lá, mas e aí? E com esse caso, né? Via Varejo, fiz até um Reels aqui para vocês. Via Varejo com essas dificuldades. Magalu consegue se beneficiar? Na minha opinião, turma, Mercado Livre. Mercado Livre. Para mim, Mercado Livre vai continuar entregando resultado, vai continuar porrando nos seus números. Olha lá. Para baixo, enquanto ela tá para cima. né? Para baixo, as ações em Magalu, via Varejo, Americanas, para baixo, enquanto aí. O mercado Livre está para cima. Tá? Quando a gente olha os números, né? A gente olha os números aqui, a gente entra lá, status investe, olha o status invest, a gente vai olhar os números das companhias, é tá no prejuízo, tá o Mercado Livre, está entregando lucro, uma margem líquida interessantíssima, 6,2, frente aos suas concorrentes, ROI de 33, tá vendo? Inclusive, tá pessoal, PL de 92, inclusive. Eu quero trazer para vocês aqui, tá? Inclusive, eu quero trazer para vocês aqui mais detalhes, né? Falar mais sobre análise fundamentalista, tá? PVP de 31, né? Quero falar mais de análise fundamentalista com vocês, trazer mais detalhes das empresas, de números das empresas, das companhias, comparar uma com a outra. Qual que é a melhor empresa olhando os fundamentos, tá? O que vocês acham disso? Acham que gostariam de ter esse tipo de conteúdo? Topariam esse tipo de conteúdo? Comentem aí. Tá? Então, acho que assim, Magalu se beneficiaria? Com certeza, né? Mas eu acho que quando a gente olha o mesmo caso da Americanas no começo do ano. O que aconteceu com a Americanas? A Americanas foi um efeito cascata, né? Ela ocasionou vários problemas. Eu gosto de acompanhar alguns streamers nas redes sociais, tá? Streamers que fogem do mercado financeiro, tá bom? Eu tenho outros gostos, tá? E alguns deles acabaram realizando algumas compras. Inclusive pela Americanas. E ali ele estava reclamando. tá? Ele bonificava ali os seus seguidores comprando algumas coisas ali pela Americanas e ele falou: Ó, perdi o meu dinheiro porque a Americanas não entregou o meu produto. Ah. E ali eu percebi que. É, e aí depois ele ficou falando: não? Né? eu conversei com o vendedor, o vendedor falou que estava com a americana, a americana não entregou, enfim, virou um rolo. Que eu comecei a perceber que as pessoas tanto sellers quanto os clientes, tá, os vendedores quanto os clientes, começaram a ter medo de instalar, insegurança de instalar na Americanas. Voltou aquela insegurança de comprar e vender no digital, no caso, comprar e vender da Americanas, como era lá em 2010. Você lembra de 2010? Comprar roupa pela internet. Você já que falava, com, falasse com alguém em 2010 de comprar roupa na internet, a pessoa falava assim: "Não, comprar roupa na internet tá doido". Não, não compro nada pela internet. Né? não compro roupa na internet de jeito nenhum, comprar pela internet era muita pouca coisa, quando se tratou de americana, e a gente viu isso impacto nos trimestres seguidos, vem aí o segundo trimestre, vê o primeiro trimestre, resultado do primeiro trimestre, americanas entregou centro logístico, porque de tanto que ela perdeu de vendedores, tanto que ela perdeu de produtos, tanto que ela perdeu de clientes na plataforma. Então de market share que ela perdeu para os seus concorrentes. Então, se tem alguém que consegue se beneficiar de Casas Bahia, de Americanas, para mim é Mercado Livre. Claro, Magalu consegue uma fatia, uma pequena fatia consegue, só que os números dela não estão tão interessantes assim. Para mim, quando se fala, né, ah, o varejo brasileiro tem vários players dominando. Eu acho que hoje tem um consolidado e é o um Mercado Livre. Minha opinião, tá turma seguindo, dando sequência aqui com vocês, petróleo. Eu tô de olho. Ah, 3R Petróleo, tá? Vem fazendo um movimento interessante na média móvel, ainda dentro daquele canal de alto, então é um papel contrário de destaque para essa semana. E o setor elétrico para a gente acompanhar. Taesa 11. Gostei, hein? Copel. Copel já foi, tá? Copel já foi outro papel que também, né? Aí para os nossos clientes, o It Trader, parabéns. Boa, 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 boa. Muito bem, muito bem. E também CPFL, nós estamos de olho também para rompimento. Não sai desse, está travada aqui o papel, mas a gente quer ver ela saindo aqui desse movimento lateralizado. A continuidade do movimento encanta a gente. Turma, quero desejar uma ótima semana para todos nós, tá? Nós vamos ter live ao longo dessa semana. E eu peço aí, né? Comenta, comenta aí o que você gostaria de ver mais aqui no YouTube do Temetas, no Instagram do Temetas. Vamos continuar aí crescendo aqui juntos. Fechado? Não esquece de compartilhar, deixar o seu like, o seu comentário. Boa semana pra gente, bons investimentos. E se você quiser saber mais sobre o produto o It Trader, ter aí uma assessoria especializada olhando a sua carteira de investimento, tá aí o QR Code, link na descrição para nossa equipe entrar em contato com vocês, tá bom? Além do mais, né, link da descrição também para você garantir a agenda econômica tenha Metas. Brigadão, boa semana para todos nós. A gente se vê ao longo da semana. Tchau, tchau. Fui!